Motociclista acabou sofrendo esta queda de moto em Pato Branco. O acidente foi atendido por uma equipe do Corpo de Bombeiros, como relata o sargento Maicon. Nós recebemos uma solicitação, né, que havia a verdade entrou como uma colisão, né? Mas chegando aqui a gente viu que era simplesmente uma queda de moto, né? Onde acreditamos que a vítima não tenha visualizado o acostamento, que ele não está identificado, né? E pode ter isso ocasionado a queda dele, né? Ele estava sozinho? Estava sozinho na motocicleta. Não havia mais vítimas com eles, né? Segundo o levantamento aqui do local e com terceiros aqui também que estavam presentes, né? Estava sozinho. E qual é o quadro que ele foi encontrado? Olha, a vítima não está em estado grave, não, né? Nós chamamos de código 2, né? Com ferimentos, mas não graves, né? E vai ser deslocado agora ao ponto de atendimento para fazer as averiguações necessárias e o atendimento.